Olá pessoal, e com todos vocês para a gravação de mais um vídeo. Vamos ler mais uma historinha de hoje? Vamos ler a história de um jovem atual da Ilude. Jovem atual da Ilude. Para você que não me conhece, eu me chamo Marcelo Roque. Eu sou um ex-pastor da Ilude e estive lá dentro por mais de 20 anos. E durante 5 anos eu estive como pastor da Ilude. E aqui no meu canal tenho contado, tenho mostrado o que a Ilude tem feito na vida das pessoas. Desde já eu te peço, se você não é inscrito no canal, se inscreva. Um abração aí para todos os mais de 35 mil inscritos do canal. Inclusive os olheiros aí da Ilude. Um abração para vocês e que Deus possa iluminar a sua mente, né? Se você ainda não ativou as notificações, por favor, ative as notificações. Sempre que a gente estiver postando um vídeo aqui no canal, você vai poder ser o primeiro ou um dos primeiros a estarem assistindo este vídeo, tá bom? Então vamos lá. Vamos ler aqui mais uma história. E a história de hoje é de um jovem que também acordou do sono da morte. É, o sono da morte. E as pessoas estão acordando, né? Vigília das sandálias e o desespero para colocar jovens na obra, a obra santa do Didi. Olá, Marcelo. Nasci na igreja e sou jovem atual, com cargo dentro da Ilude. Deixa eu desligar aqui que estão me ligando aqui. Com cargo dentro da Ilude. Tá? Deixa eu colocar no modo avião, que daí as pessoas não me ligam e fica mais fácil de eu ler aqui o WhatsApp, né? Então, sou um jovem atual da Ilude, né? E tenho cargo lá dentro. Mas nunca tive o famoso maus olhos, entre aspas, contra a Ilude. Só que ao me envolver mais com as coisas da igreja, fui me questionando sobre as coisas que eles falavam e nunca via acontecendo. As pessoas são inteligentes, Didi. As pessoas são inteligentes. Muitos cauterizam a mente e não pensam, não querem pensar, mas alguns pensam, né? Vamos ver onde é que eu parei aqui. As coisas nunca estavam acontecendo, né? Mas ao ver os seus vídeos, comecei a abrir os meus olhos e me afastar cada dia mais, não concordando com o que é pregado. Estava para entrar como um auxiliar, né? Como auxiliar. Mas, graças aos seus vídeos e os dos demais, o Palhaço Cristão, o Davi Vieira, o Nathan Silva, né? E o Alfredo, não fiz essa besteira. A igreja está desesperada para colocar gente no altar, meninos, e eles estão investindo pesado nisso. Quando eu saí de casa para ser um auxiliar da Ilude, eu estava sendo iludido, né? Eu tinha 14 para 15 anos. Sabe por quê? O jovem é muito mais fácil de se ludibriar.
né, de se manipular. É muito mais fácil, porque o caráter não está formado ainda. Né? Deixa eu ver aqui. Eles estão investindo pesado nisso, principalmente no ego dos jovens, com apelos comoventes, falando que a obra é maravilhosa. Mal sabem esses pobres inocentes que, quando entrarem, irão virar arrecadadores da ilude. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver onde que eu parei aqui, gente. Vamos ver. A porta está mais aberta. Está mais fácil virar pastor, pois estão perdendo muitos. É. E aí, ai de um jovem falar que não quer servir no altar. Porque os obreiros são aconselhados a fazer a cabeça desses jovens. Com palavras de não acredito que Deus não pode contar com você. Você vai deixar a igreja fechar as portas? Olha as perguntas. Vai para a obra, rapaz. Você é novo, não precisa estudar. Deus te dá tudo na obra. Olha só. E é realmente assim. Os jovens, eles saem de casa sem estudo. Eles saem de casa sem nada, né? Sem uma profissão. Sem você que é pastor, você sabe do que eu estou falando, né? E agora eles estão mexendo no ego do jovem, porque sabe que ninguém quer mais ser pastor. Ninguém quer mais ser, né? Dizendo que a obra é maravilhosa, né? E vão na cabeça do jovem, aí fazem os obreiros manipular a cabeça deles, sentir a cabeça deles. Não acredito, rapaz, que você não, que Deus não pode contar com você. Não acredito que, né? Você não precisa estudar. Não precisa estudar, Deus vai te dar tudo na obra. Os obreiros não sabem de nada, né? Aqui no meu estado, o bispo faz reunião semanalmente que os jovens que querem a servir no altar do Didi, essas reuniões servem de inspiração para os jovens não desistirem. Nela, fala que a vida no altar é perfeita. E que ser e se ver coisas erradas, entrega nas mãos de Deus. Peço a todas as mães, olha só o apelo de um jovem. Peço a todas as mães que fiquem em alertas se tem filhos lá dentro. Pois está sendo uma lavagem cerebral nos jovens para servir esse altar. Achei muito engraçado nessa vigília, o Cabeça de Ovo pregou que nessa vigília devemos tirar as sandálias para que Deus venha honrar na cegueira anta. Aí você me pergunta, que sandálias são essas? O Cabeça de Ovo coloca no telão coisas que, segundo o evangelho dele, são as sandálias que estão levando as pessoas para o inferno. Entre elas, os maus olhos, quanto à obra tão santa da ilude. Em outro momento, na oração forte, um dos bispos pede para que manifeste os demônios. Os demônios que entraram através dos ex. Mas o que mais me marcou foi quando ele falou para o povo vir buscar a mão de Deus. Olha só. Poxa, isso confirmou todos os relatos e denúncias que via antes. Porque já tinha escutado,
que as pessoas seriam chamadas para pegar a mão de Deus na cegueira anta. Outro ponto que achei interessante foi que o bispo sugeriu para as pessoas que não colocassem pedidos na mão de Deus, para não limitarem o que Deus faria na vida delas. Fiquei me perguntando o porquê disso. E logo me veio a resposta. Eles sabem que muitas pessoas vêm questionar para o pastor que nada aconteceu na cegueira anta. E o pastor tem que fazer um jogo de cintura para poder se sobressair dessa situação. E pedindo para o povo fazer isso, eles vão estar blindados quanto as pessoas cobrarem o milagre. Falando para esperar em Deus, porque elas não fizerem pedidos e não sabem os planos de Deus. Sempre tem uma estratégia, né? Mas o que mais me chamou a atenção foi o apelo que esse jovem fez para as mães, né? Ele diz aqui, ó, peço a todas as mães que fiquem em alertas se os filhos, se tem filhos lá dentro, pois está sendo uma lavagem cerebral nos jovens para servir o altar da Ilude. Por que jovens? Porque o jovem, eles conseguem trabalhar na mente de cada um. Tire as suas próprias conclusões. Mais um jovem que abriu os olhos. Está lá dentro ainda. Daqui a pouco ele sai. Mas está lá dentro. Então, eu tenho certeza que Deus, ele está abrindo a mente de cada um. Tá bom, pessoal? Esse é mais uma historinha aqui da Ilude. Forte abraço e até o próximo vídeo.